Sabias que no canhão fluvial do Douro existem florestas de tubarões? O canhão fluvial do Douro não é nenhum canhão dos utilizados na guerra, mas sim um dos troços mais espetaculares do rio Douro. Nas suas margens existem grandes bosques de uma árvore chamada Lodum Bastardo. O Lodum Bastardo é uma árvore de folha caduca que pode chegar até aos 30 metros de altura. Dá flor na primavera e o fruto é carnudo, comestível e doce, com cerca de 1 centímetro de diâmetro. Cresce muito lentamente e pode viver até aos 200 anos. E tu, conheces esta espécie de árvore?